Olá amigos do canal, mais um vídeo para vocês, dica rápida aí para quem não sabe. Vocês sabiam que mola também é necessário fazer substituição dependendo da quilometragem? Obviamente ela tem a durabilidade muito maior, mas muito dos problemas do carro que acaba gerando desgaste prematuro do amortecedor é a própria mola. E a gente vai fazendo manutenção de suspensão, vai fazendo de tudo embuchamento, mas não dá devida atenção para ela. E quando ela vai perdendo a eficiência dela de trabalho, ela acaba deixando o amortecedor da final de curso toda hora e acaba estourando o amortecedor. Seu carro, você já percebeu? Se seu carro está muito molenga traseira, você está escutando barulho, já fez substituição do amortecedor recorrente aí algumas vezes, entre em contato com a gente, traga aí, a gente vai fazer uma avaliação e mostrar a necessidade para você se houver. Um abraço, até o próximo vídeo.